Bruna Marquezine e Neymar foram umas das presenças VIPs na atração Tardezinha, apresentada por Thiaguinho, que rolou no último sábado, 20, no Rio de Janeiro. Apesar do momento de diversão mostrado pelo casal Brumar, o evento também teve uma polêmica. O colunista Léo Dias noticiou que a vilã de Deus Salve o Rei teria tido uma crise de ciúmes no local e pediu para que as mulheres solteiras presentes no local fossem retiradas. A nota foi replicada em vários perfis sobre famosos nas redes sociais e, em um deles, a morena se pronunciou sobre o fato, negando e rebatendo a situação. Veja o que ela disse: "Eu não sei vocês, mas eu estou vivendo em 2018. E em 2018 as mulheres não fazem esse tipo de coisa umas com as outras. Pelo menos, no mundo em que eu quero viver. Isso é tão absurdo que seria engraçado se não fosse trágico. Sororidade, meu povo. E amor e empatia também. Apenas parem." E para saber mais sobre famosos, celebridades, TV, reality shows e novelas, se inscreva aqui no nosso canal ou acesse nosso site, www.ariarvip.com.br. Nesta área quem é VIP sempre aparece.